Olá, senhores. Bem-vindos, Little World. Carmageddon, Reincarnation. Bom, esse modo aqui é o modo... É o modo Checkpoint Stampede. Certo? Eu estou indo pro lado errado, porque eu sou um animal. Então vamos pegar já, porque isso é meio... Vamos lá, vamos ver se eu pego. Não, o cara pegou, ó. Vamos ver se eu consigo pegar o próximo, que tá longe também de mim. Tá ali, ó. Tá da frente, mano. Vaza. O cara explodiu a mina atrás de mim e me fudeu. O cara pegou, mano. Aí chega a polícia aqui ainda. Tá daqui, vai. O que é isso aqui? Oponente Ejaculator. Anvil Launcher. Bigorna. Onde tá o checkpoint? Mano, o cara já pegou dois já. De novo naquele lugar. Oh, errei. Não! Peguei! Que é Tony Hawk's Pro Skater, mano. Atirando. Vamos que dá. Já era, truta. Not a virus. Um morreu? Esse oponente Ejaculator. Pulachei já. Oponente de plástico, esse que eu escutei? Esse que eu li? O que vocês estão fazendo aqui? Cadê os caras, mano? Tava todo mundo aqui. Quando eu chego, a galera vaza. Tô de brinks, né, mano? Isso aqui acho que explode. Não. Acme Damage. Cadê os caras? Agora que eu tenho o item pra destruição. Aquele ali, ó. Pum! Vai esse aqui mesmo. Pum! Cadê o bônus de combo? Quase. Olha, preciso pegar os checkpoints. O cara tá, tem quatro também. Da frente, galera, que o bicho vai pegar. Tá porra. Vaza que é meu. Vaza que é meu. Já era, filha. Olha, o cara já tava aqui, mano. Tem o cara mais esperto. Onde é esse checkpoint? É depois desse prédio. Ali, ó. Sabia. São sempre nos mesmos lugares. Checkpoint. Tony Hawk's? Ó! Pom, pom. Vou pegar, hein? Tá pega! Vai! O cara pegou, mano! Olha, o cara tá muito bom esse japonês aí. O Ed 01101. Acho que é ele que tem o carro escrito Toshiba. E agora não deve ser mais Toshiba. Mano. Ele vai pegar o próximo? Vai não. Vai dar uma desviada aqui. Vou pela rua aqui mesmo. Provavelmente vai mais rápido. Olha aí, ele já tá frenético. Não trabalhou o jogo! Ganhei, pô. Segura! You win! Perfect!
Você vê que o cara tava frenético ali, o ED101. Carro toda quebrada. Tá cheetah, tá escrito agora, né? Tá cheetah. Toshiba tá cheetah, não, cara. Bom, o vídeo ficou curto, né? Uma corridinha básica. Vamos ver se eu consigo pegar a próxima fase. Consegui. Fase nova. Classic Karma. Classic Karma é o melhor. Aí aproveito pra vocês verem aí como é que é o load desse jogo. Cara, essa fase era muito louca, mano. Eu não lembro de todos os mapas do Carmageddon. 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 Mano, esse jogo é muito bom. Como eu falei no outro vídeo, a física dele pra época, mano. Nada supera. Foi uma das coisas que eu ficava. Caracoles! Era relativamente leve. Se eu me lembro bem. Eu não lembro se rodava no meu 386. Preciso verificar isso, viu? Eu acho que não. Só quando foi no Pentium 200, talvez. Acho que é. Oh! Porra! Não sabia que dava pra acelerar antes. Perdi 1.000 de crédito. Nossa, que fase da hora, mano. Pô, tá bonito esse mapa. Eles vão se perder. Vamos dar uma volta no, na corrida aqui. Vamos ver como é que é o percurso. Não, não lembro, eu não lembro desse mapa no clássico. De novo o DeLorean do cão. Vai lá, viu, mano? Eu tô doente, não sei se vocês estão percebendo. Tô até com a voz fanha. Mais fanha do que já é. Atropelar umas pessoas, né, mano? Estamos aqui pra isso. Perdi o checkpoint. Não estamos aqui pra isso. Lau. Opa. Valeu, amigo. Ó, os bichos frenéticos, mano. Calma. Calma. Nossa, cadê minha roda? Perdi a rodinha. Segura, truta. Segura esse drift. Quer tá comigo? Não, aqui por aqui não, né? Ela não tinha esse mapa no outro jogo. Eles podiam recriar todos, né? Porque os outros. Todos os mapas do Carmageddon eram sensacionais, né? Todos. Eu acho que aqui não é o bom lugar pra ir. Vamos lá, gente, vamos lá. Ah, voltada aqui. O cara que vai me bater daqui a pouco ali. Falei? Ai! Já dei uma volta, pô. É bem pequeno esse mapa aqui, hein, mano. Não curti muito, não. Achei ele bem curtinho. Os outros antigos, mano, eram gigantescos. Eram gigantes mesmo. Pra época. Não é um, né? Burnout Paradise, que eu acho um cocô. Acho cocô não, eu joguei bem pouco, falei. Aí tinha um negócio de pular e mover o carro no ar, que eu. A primeira vez que eu tô correndo a corrida e não batendo nos caras, porque essa pista é muito curtinha, mano. Pedestres em slow motion. É disso que eu estou falando, amigo. Tá vendo? Pega esse negócio aqui. Pedestre detonator. Au! Dá até slowdown no game. Não! Aí não, né? Fiquei em dúvida se eu vou pra esquerda ou direita. Uou! Aí sim, hein? Esse era o mais legal desse jogo. Os carros voando por cima de você e tal. Esse carro. Caraca! Não existia nada na época. Travada monstra, sempre que a música tá acabando. Caracoles. Queito, queito. Ah, esmagado. Legal. Vamos lá, vamos. Vamos ver se a gente pega. Nossa, nem matei o pedestre. Tô. Checkpoint.
Feeling Fragile. Putz, eu sou de vidro? Sério? Que louco! Agora que eu precisava do item, eu já gastei. Ah, não quebrei? Tô bem ainda. Olha isso, que da hora esse efeito, mano. Caracoles. Da hora. Bodywork Thrash. Esse preto é só bosta. É só você se fuder. Por isso que o load nem demorou tanto, esse mapa é bem pequeno. Eu achei que era o da praia, mano. O da praia é muito louco. Era numa tipo lugar de férias, tem várias vacas. Suspensão de geleia. Porque já é muito fácil dirigir, né? Nossa, eu matei o cara. Não é aqui, pô. É na outra entrada. É só pra mostrar minha técnica de drift. E aí, ô miserável? O meu carro, tô vazando. Ó. Mano, piloto aqui, filho. Segura. Ó. É tipo um Act Damage menor. Peguei o item que dá mais dano, mas menos do que o dano original. Will! E aí, quando é que acaba? São 8 voltas, cara! Mais fácil bater nos caras. O cara tá atrás de mim, inclusive. Freneticamente atrás de mim. Vou dar uma volta aqui pelo mapa já. Não, aqui não, né? Me deixa! Toda hora aparece essa ajuda, mano. Tem que desativar esses tutoriais. Yeah! Pegar uns pontos, que eu preciso de pontos. Tô com 55 mil, mano. Nossa, quebrou a roda, mano. Tô sem roda, por isso que eu não tô virando. Fugindo, cara? Droga. Eu preciso de um item, mano. Sinceramente, de um item. Essas grades eu... Olha um policial ali. O que, que é isso aqui? Esse vermelho é da hora. Pad Trumble. Eu não quero pad. Você derruba eles. Slow motion pads de novo. Que isso, mano? Ai, louco. Achei que era uma vaca. Que é Banana Ray? Ó, oh, Fuscão. Smash their bitch up. Porra! Ainda tô com item de virar. Tem mais itens? Olha o banana aqui. Eu não sei pra que serve esse banana. Deixa eu ver.
Ah, os dois, cara. Me deixa em paz. Que é esse banana, mano? Caraca, não sei o que é isso. Só sei que eu matei. Pedras explosivos. É só chegar perto? Caralho, eu tô arregaçando os pedestres. Ah, pra segurar apertado. Caralho, que louco, mano. Que jogaço. E aí, mano? Sai fora. Peguei my pelvic thrust. Só falta a roda, né? Pô! Vou esculachar você, Fuscão. Toma. Toma, Fuscão. Vocês estão vindo atrás de mim, seus piolhos? Esse policial de smart, mano. Genial essa ideia. Ó. Que é isso aqui, mano? Update token. Chablau. Ainda tô com o item do virador de... Suspensão de geleia de novo? Não, cara. Olé! Passou reto, policial. Nossa. Eu acho que eu morri, cara. Acho que eu nem tomei dentro do carro. Dedê. Pum! Nossa, caras! É sério isso? Eu lembro que tinha uns carros no Carmageddon que eram muito ruins de jogar. Oh, trava não. Tô chegando nada. Que é isso aqui? Pelvic Thrust again. Outro item aqui. Detonador de pets. Blau. Update token. Sério? Vai deixar eu pegar o bagulho? Fuscão, você pegou o bagulho, Fuscão? É sério mesmo? Cadê o outro item? Ah, Fuscão. Olha isso, mano. Ele não desgruda. Esse é o problema desse jogo. Os carros parecem que grudam em você. Porra! Filha da puta. Vários Pelvic Thrust. Arruma esse carro. Olha, mano, esse Fusca é muito cretino. Ele é muito filha da puta. Cadê? Arruma o carro, porra. Olha, ele não morre, mano. Tá só o piolho. Ah, finalmente. Eu tenho um Pelvic Thrust pra arregaçar. Vou pegar tudo aqui. Temos aqui? Tem um item aqui dentro? Olha, mano! Isso aqui que eu não manjo. Segura apertado, ele suga as peças do oponente. Acho que é isso, mano. Cadê? Só tem um? Só tem um, é você mesmo. Chega aí. Ô, câmera do caralho, mano. A câmera não envelheceu bem nesse jogo. É idêntica antigo. Fica na minha frente, cara. Fica na minha frente, por favor.
Mano, que câmera do caralho, mano. Pera aí. Bumper. Vamos ver se melhora. Oi? Steel. Ah, agora sim. Mano, pare, parem, seus piolhos. Cadê? Mano, esse maluco não para quieto. Tirei todas as peças dele, mas ainda tá bem. Acabou. Eu tenho um pelvic. Eu vou te arregaçar. Fica vendo. Olha, mano, ele tá me seguindo freneticamente. Ó o piolinho. Consegue, né? Ah, buraco do cão, foi perder meu dinheiro. Cadê ele? Você pulou, filhão? Nossa, aí não, né, mano? Olha o barulho de água fritando por causa do motor. Mano, muito bom. Vai ficar na água aí mesmo? Mano, tem outro. Tem o Delorean do cão. Agora que eu vi. Onde você tava, truta? Bosta. Vai fugir? Vai fugir? O que é isso aqui? Eu não vou pegar, né? Mine Cheating Ability? Que porra é essa? Chega aí, deixa eu testar. O corre não! Ai, que caralho! Ah, eu cago uma mina! Fiz cocô! Não, agora eu tenho o poder, hein, mano. Os caras bater em mim, acho que eles morrem. Não. Cadê? Chega aí. Já era, truta. Agora deixa eu sair daqui, vai. Acabou o hack. O que é aquilo ali? Pera aí. Turbo! Vazar então. Peguei o turbo, vamos vazar. Que é isso aqui? Pelvic Thrust. Cadê o cara? Tá chegando. Tá vindo dali mesmo. Aí, ó. Corre não. Ah! Filha da puta! Não! Não! Oi! Se jogar ele fora da pista. Cadê ele? Ué? Só meu, tá ali de volta. Oi, amigo!
Sentiu, né? O que é isso aqui? É isso aqui que é o Banana Ray, mano. Ele tem que ficar na minha frente. Deixa eu ver se consigo ficar na frente. Não. Mano, que filha da puta! Vai ficar brincando, então, filha da... Chega aí. Ah, não fez nada esse Banana Ray. Vai matar na hora, mano. Filha da puta. Eu vou dar ré, vou dar ré. Valeu. Caraca. Não sei o que esse jogo tem, mano. Ele é sensacional. Porra. Não. Continue. Dá o restart no final, imagina. Ideia de Jerico, da peste. Vamos lá. Que é isso aqui? Armor? Que é... Ah. Então, o problema desse jogo é que ele fica, você fica muito forte no final. É, você rela nos caras, os caras explodem. Vou pegar mais power. Como é que é? Então o que eu posso fazer? Tá bom, né? Bom, acho que é isso. Bom, galera, preciso sair. Thank you very much. Till next time.